Venho desejar aqui a todos vocês um Feliz Natal para quem comemora o Natal, certo? Um forte abraço de Ulisses Deadline, tamo junto. E antes do final do ano ainda tem mais vídeo pancada para vocês. Agradeço o carinho de todos, todos aqueles que estão fortalecendo o canal, certo? Que estão ajudando aí no chat, tá? Que estão ajudando por fora, que estão fortalecendo. Todos vocês pelo carinho, tem coisas chegando, tem coisas maravilhosas para vocês. Vídeos novos que vão estar estralando aí na pancada para todos. Agradeço o carinho de todos aqueles que fazem hacks, certo? Agradeço ao Chamos, agradeço a todo mundo aí, ó. A todos os canais sobrenaturais, beleza? Feliz Natal a todos vocês, todos estão aqui no meu coração. Tamo junto agora e sempre. Opa, opa, opa! E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto. Dessa vez eu vim aqui para fazer o resgate daquela coisa que tem aí, tá? Eu vou estar pedindo aqui, eu vou ver o que eu consigo para vocês. Espero estar saindo daqui com isso, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Assim, o pessoal, é o seguinte, dá uma olhada, isso aqui veio abaixo. Se vocês recordarem, aqui nessa parte aqui, deixa eu melhorar aqui a lanterna, certo? Aí, ó, cara, só de me aproximar aqui não é bacana, certo? Opa, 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 opa. Vocês repararem aqui tinha, certo? Eu vou estar ligando aqui o K2. Aqui, pessoal, vou estar ligando o K2 aqui, certo? Já começar com o K2 aqui, ó. Correto? Apesar que meu sentimento aqui do local é bem forte, tá? O local é pancada. Eu vou me aproximar aqui da casa, certo? Bem aqui nesse local, aqui tinha aqui, ó, certo? Caiu aqui isso aqui,
proprietário passou pra mim informação. Olha aí, olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, bem aqui, pessoal. Dá uma olhada. Bem aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Eu vou estar guardando aqui o K2 agora, pessoal. Aí, ó. Eu vou estar guardando aqui o K2, ó. Vocês viram como é que ficou forte lá? Aí, ó. Ele dá um toquinho, é fraco, mas... lá é pancada, hein? Vocês viram? Vou estar guardando aqui, ó. Certo? Tá desligado. Eu vou estar entrando aí. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara. Cheguei pro Luiz Tongo, pessoal. Vocês não têm noção. Só aqui, ó. Só aqui, quando eu entrei, da última vez, essa janela já bateu, cara. Foi impressionante. Certo? A energia mais forte tá lá. O meu sentimento tá guiando pra lá, certo? As coisas que vêm na minha cabeça, o sentimento, as vozes, eu entendo que é dali, certo? Só que eu vou entrando por aqui agora, pessoal. Que é isso? Opa, opa, opa. Dá uma olhada aqui no chão também. Cara, eu vou chegando assim sem olhar. Cara do céu, bom, eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, opa, minha nossa, cara. Cara do céu, que sentimento horrível que eu tô tendo aqui, pessoal. Opa, opa, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Vocês têm noção disso, pessoal? Dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Olha isso, olha me arrepiando aqui, pessoal. Dá uma olhada, ó. Dá uma olhada, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara. Cara do céu, chega e enruga o couro, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Opa, opa, cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara, as duas janelas, cara. Você é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Cara do céu. Opa, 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 cara do céu. Vocês têm noção disso, pessoal? Olha isso, cara. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso, cara, a força disso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara, as madeiras inteiras. Opa. Cara do céu. Vocês têm noção disso, pessoal? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso. Dá uma olhada nisso, cara. Você é louco.
Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara, é de gelar, pessoal. Vocês não têm noção. Eu peço a voz que após a minha comunicação com voz, aí desse lado, com a ligação aqui, seja concedido a liberação da matéria em posição ao local. Que seja recebido sem me tirar nada. Pessoal, cara, vocês têm noção disso, mano? Pessoal, é o seguinte, eu tô sobre o pedestal aqui, certo? Cara, vocês viram isso, mano? Cê é louco, eu tô sobre o pedestal aqui, ó. Eu vou tá posicionando aqui, certo? Pra mim tá fazendo uma invocação ali, ó. Pra mim tá pedindo a retirada disso, certo? Eu vou tá posicionando aqui, ó. Eu vou estar pondo as lanternas aqui também. Trouxe as lanternas aqui, pessoal. Vou estar posicionando aqui, certo? Eu vou deixar posicionado certinho aqui, ó. Às vezes é um pouco ruim tá posicionando ela aqui, porque elas... Difícil, viu? Tá parando aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu tô escutando as coisas, pessoal. Vocês não têm noção como que é ruim. Tá posicionando essa lanterna aqui. Cara, não quer parar. Droga. Parou. Aí, ó. Certo. Posicionar aqui.